Olá a todos, daqui com vocês é o Dyson Videos, trago-vos aqui um novo vídeo de abertura de saquetas da Panini da Rússia de 2018. Malta, sei que muitos de vocês estão a pedir para eu continuar a coleção, é o que eu vou fazer, por isso fiquem atentos, praticamente todas as semanas vai sair então um pack openingzinho, uma colagem destes cromos, ok? Se vocês também estão a fazer, não se esqueçam de dizerem nos comentários, ok? Mas pronto, malta, vamos então abrir cerca de 10 carteirinhas, vamos ver se temos sorte. E não se esqueçam de apertar o vosso botão do like, que ajuda a apoiar, e assim sei que vocês querem mais vídeos, ok? Vamos então passar ao pack opening e fica por aí. Bom, malta, como vocês estão aqui a ver, temos a nossa coleção, tenho aqui umas quantas carteirinhas e eu vou-vos aqui passar a mostrar então como é que está a nossa coleção. Neste momento aqui à frente só tenho aqui este cromo especial, ok? É um cromo especial da Panini, né? O logo da Panini. Aqui temos os estádios, tenho 1, 2, 3 estádios, 4, tenho aqui outro. Tenho 4, não, tenho 5, tenho aqui 2, 3, 4, 5, tenho 5 estádios, ok? Depois, aqui tenho este cromo, tenho este. Ok, aqui não tenho muitos cromos também. Eu também não gosto muito deste tipo de cromo, prefiro mesmo só mesmo aquele dos jogadores, né? Aqui tenho a equipa russa, também estou quase a acabar a equipa russa. Temos aqui a equipa da Arábia Saudita, que também está muito, muito incompleta. Equipa do Egito, aqui já com uma das estrelas El Neni. Falta-nos aqui o Mohamed Salah, né? Que é o toda a gente quer, é o Mohamed Salah. Temos aqui então o Uruguai, como por exemplo aqui Edinson Cavani, sendo ele um dos melhores jogadores que já nos saiu aqui neste pack. Temos aqui uma das seleções que está muito incompleta, que é a nossa. Temos aqui a seleção portuguesa com Nani, André Silva e João Moutinho, cartas que saíram nos últimos packs anteriores, digamos assim. Vocês também podem passar pelos vídeos e verem, ok? Pronto, aqui temos também Álvaro Morata, Vitolo, a Espanha também está muito incompleta. Temos aqui, se calhar, provavelmente a equipa mais completa que eu tenho, que é Marrocos, ok? Já aqui com Mendy Benatia, Amrabat, Fayar, Boadus também está aqui. Temos aqui uns quantos jogadores top de Marrocos. Temos aqui também o Irão, como vocês estão a ver. O Irão também não tem muitos jogadores. Temos aqui a França, já aqui com grandes jogadores. Temos aqui Serie B, Alexander Lacazette e temos, por exemplo, aqui Kylian Mbappé, ok? Eu vou estar aqui a bater um bocado a luz, mas vocês conseguem ver o Mbappé aparecendo nos últimos vídeos. Temos aqui a Austrália. Ainda me falta-nos aqui, por exemplo, o Yanak. Temos aqui o Aaron Moy, também é bastante conhecido. Tim Cahill, provavelmente o melhor jogador australiano. Temos aqui o Peru, já com o André Carrilho, isso. Temos aqui a Dinamarca, que também está completa, quase completa. Temos aqui o Lord Bentner. Temos aqui a Argentina, ainda só tenho aqui parte dos defesas. E tenho aqui então Paulo Dybala, que apareceu no vídeo contra o Tipeee. Depois temos aqui a Islândia, a Iceland. Já temos aqui o logotipo, já temos aqui também a equipa. Temos aqui a Croácia, a seleção croata, já praticamente com os melhores jogadores, Mateo Kovacic, Mandzukic, Korluka, Rakitic, Brozovski. Precisamos aqui também do Luka Modric, literalmente, e Ivan Perisic, literalmente, estamos quase. Isto aqui eu não sei o que é, malta. Digam-me aí nos comentários se vocês sabem o que é isto, que eu não faço ideia. Temos aqui a Nigéria, ok, está também muito incompleta, dois jogadores só, o Brasil, já com Paulinho, Paulão, o Fernandinho, Renato Augusto, Casemiro, Gabriel Jesus. Temos também ali Felipe Luiz, Gabriel Jesus, vocês estão a ver. Temos aqui a Suíça, já com alguns dos grandes jogadores. Temos, por exemplo, Embolo. Temos aqui o Seferovic, jogador do Benfica. Temos aqui a Costa Rica. Temos aqui a Sérvia, que também tem alguns jogadores. Temos aqui a Alemanha. Temos o México, já praticamente com os dois melhores jogadores da seleção, Chicharito, e temos aqui Irving Lozano. Temos aqui a Suécia,
a Suécia, que não tem aqui o Zlatan. O Zlatan ainda não sabe se vai ao Mundial. Ele aposentou-se da seleção, mas já dizem que, ele, que querem que ele volte, etc. Não sabem se ele vem para aqui. Coreia, a República da Coreia, né? Coreia do Sul, supostamente, esta é a Coreia do Sul. Temos as duas, os dois jogadores, os únicos dois jogadores. O jogador mais conhecido será aqui a Jung Min-sun, ok? Depois temos aqui a Bélgica, já praticamente com os grandes, os três grandes jogadores no meio campo. Depois temos aqui a Tillmans, temos aqui Dembélé também, Eden Hazard. Isto é uma seleção do caraças. Temos aqui então Panamá, Tunísia, uma de, provavelmente uma das seleções mais pouca gente conhece. Temos aqui a seleção inglesa, só me falta aqui Eric Dier para ter basicamente um dos... E o Anderson também falta-me aqui para ter basicamente o meio campo completo da seleção. Temos aqui a Polónia, muito perigosa. Temos aqui o Senegal com grandes, grandes craques, como por exemplo Koulibaly, Idriss Gueye. Temos aqui Moussa Sow, Sadio Mané, que é o jogador mais conhecido, Keita Balde, Niang, Koyaté. Temos aqui grandes, grandíssimos jogadores aqui no Senegal. Depois temos aqui uma das minhas seleções favoritas, Colômbia. Temos aqui o Japão, já aqui com a estrela Shinji Kagawa. Shinji Kagawa. Temos aqui também Keisuke Honda. Ok. E não temos mais cromos, acho eu. Ah, temos aqui também tipo o cromo das lendas, que é os cromos brilhantes. Temos aqui em 2010 a seleção do... da Espanha a ser campeã. Temos aqui Miroslav Klose como o melhor marcador de todos os tempos do, dos Mundiais, com 16 golos. Temos aqui a seleção do Uruguai, que tinha sido campeã também. E acho que não tenho aqui mais nenhum, né? Pois aqui é só alguns recordes. Estão a ver aqui alguns recordes que a caderneta traz. Bom, isto aqui é alguns repetidos que eu tenho, ok, malta? Já sei que vocês andam aí nos comentários a trocar alguns jogadores uns com os outros e a encontrarem-se para trocarem cromos. Hoje vamos abrir cerca de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carteirinhas, ok, malta? Vamos aqui espalhar, porque nós vamos ter de abrir aqui muitas carteirinhas. Eu sei que vocês curtem, malta, não se esqueçam de deixar o vosso like, é muito importante. Eu sim sei que vocês querem mais vídeos de carteirinhas assim da Panini, ok? Vocês estão a ver. Vamos abrir aqui a primeira. Ok. Temos aqui já um jogador... que é o Sigurdarsson, ok? Sigurdarsson, Boyer Sigurdarsson, da Islândia. Temos aqui um estádio, Moscou, eu acho que este já tenho. Temos aqui James Rodrigues, este já tenho também, o James, infelizmente já tenho o James. Temos aqui o Toivonen, ok? E temos aqui o Christian Gamboa, provavelmente um dos jogadores mais conhecidos então da Costa Rica. E temos aqui o Raspa e Ganha. Vamos então para mais uma carteirinha. Ver se temos aqui sorte. Sai jogadores portugueses, por favor. Não sai jogadores portugueses. Temos aqui Zacaria da Suíça. Grande jogador, Denis Zacaria. Temos aqui Christian Ramos, jogador do Peru. Temos aqui Szczesny, guarda-redes da Juventus, guarda-redes da Polónia. Temos aqui então Lee Jae-sung. Ok. Ok. E temos aqui Caceda do Peru, guarda-redes do Peru, Carlos Caceda. E mais um Raspa e Ganha. Vamos ver o Raspa e Ganha no final, ok? Ok, vamos abrir aqui esta, que já estava a querer fugir. Se ela quer fugir é porque ela tem alguma coisa aqui para esconder. E temos um jogador português, o nosso central. E a grande Bruno Alves, malta, grande Bruno Alves. Campeão europeu, malta, campeão europeu Bruno Alves. Temos aqui também Rios do Uruguai. Temos aqui então... Araguchi, do Japão. Oh my God! Lionel Messi! Sim! O meu jogador favorito, malta. Oh my God! E aqui temos então Christian Stuani, do Uruguai. Grande jogador também. Oh my God, malta. Temos aqui Lionel Messi. Olhem só. Leo Messi, Barça. 1,70m, 72kg. Muito fixe, malta. Lionel Messi. Yes! Bora, agora era bacana para este pack, era o Cristiano Ronaldo sair aqui. Será que vai sair, malta? Temos aqui grande jogador, David Silva. Temos William Carvalho, do Portugal. Temos aqui Franco Fabra, a defesa esquerda da Colômbia.
pode jogar também a central. Temos aqui Fimbogassen e, por último, temos aqui o egípcio Trezeguet. Ok, não é o Trezeguet verdadeiro, mas é o Trezeguet do Egito, ok? E temos aqui mais um raspa e ganha. Bom, neste preciso momento temos cerca de 6 carteirinhas, vamos dividi-las, ok? Um deles vai ter o Cristiano Ronaldo, tenho a certeza absoluta. Panini, espero que aqui esteja o Cristiano Ronaldo. Temos aqui a equipa da Bélgica, como vocês estão a ver. Grande equipa, muito, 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 muito boa. Temos aqui um dos melhores centrais do mundo, Sérgio Ramos, central do Real Madrid e de Espanha. Temos aqui Feder Smolov. Depois temos aqui um jogador brasileiro, será então Marquinhos, jogador, mais um defesa, mais um grande defesa, para além do Sérgio Ramos, temos aqui Marquinhos, defesa central do Paris Saint-Germain. Mais um jogador espanhol, será então Carvajal, aí está, Daniel Carvajal. E é um pack com muitas estrelas e temos aqui mais um raspa e ganha. Bora, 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 malta. Bora, a gente só quer é bons jogadores. Temos aqui Samuel Umtiti, como vocês vão ver agora, olhem. Samuel Umtiti, vamos tirar aqui o pack, da França, central da França. Oh não, ai, mais um William Carvalho, mais um William Carvalho. Temos aqui depois Azafi, do Irão. Temos aqui Francisco Calvo e, por último, temos então do Peru, Miguel Araújo. E mais um raspa e ganha. Bom, malta, faltam cerca de 4 carteirinhas, a ver se agora temos aqui mais sorte. Mais um jogador que eu já tenho, Mário Fernandes, um jogador que era brasileiro e que se naturalizou-se, então, russo. Temos aqui, então, Mazinski, da Polónia. Temos Aldo Zari, da Arábia Saudita. Linetti, da Polónia. E, por último, temos, então, Dormizi. Jogadores pouco conhecidos aqui nesta carteirinha. Bom, faltam 3. Um deles tem que ter o Cristiano. Eu acredito, já nasceu o Lionel Messi. Oh, my God. Bora, malta. Lionel Messi, agora aqui um Cristiano. Ok. Um gajo que ninguém conhece. Gudmundsson, eu acho que este já tenho. Temos então aqui Gravinski. Temos aqui o estádio de Kaliningrad. Temos aqui Lukasz Piszczek, da Polónia. E por último temos então Matthew Ryan, guarda-redes então do Brighton Albion, da Austrália. E temos aqui então mais um raspa e ganha. Agora, o que é que vai acontecer aqui, malta? Precisamos aqui de uma boa carta, de um bom jogador. Eu acredito que vai ser aqui o Cristiano. Calma. Estão prontos? Ui. Temos aqui então... Ui, temos aqui um cromo brilhante, vejam. Temos Eldin Samir. Temos aqui o logo da Suécia. Sweden. Gonzalo Higuaín, La Pepita! Mais um argentino, acredito, vai ser o Enzo Pérez! Aí está, Enzo Pérez! E por último temos Saúl Níguez, da Espanha. Temos aqui grandes jogadores, grande pack. Gostei bastante deste pack porque saíram jogadores conhecidos, né? Temos o Pepita, temos o Enzo e temos o Saúl Níguez. E aqui, quem será? Temos aqui o Cu Jassol, ok, para o Sol. Temos depois aqui Nemanja Matic, provavelmente o jogador mais conhecido da Sérvia e o melhor jogador capaz de ser da Sérvia. Maya Yoshida do Southampton, que é do Japão, claro. Temos Mesut Ozil e por último temos aqui um jogador do México. Ok. Ah, temos aqui o Andrés Guardado do Real Betis de Sevilha. E por último temos aqui mais um raspa e ganha, malta. Muito bacana. Não há hipótese, malta, saíram grandes jogadores, como por exemplo o Andrés Guardado, temos aqui Mesut Ozil, Matic, Saúl Níguez, o Enzo Pérez, o Gonzalo Higuaín, o Piszczek também é um bom jogador, sei lá, malta, temos aqui grandes jogadores, deixem-me lá ver. Temos quem? O nosso William, temos o Sam Umtiti, temos o Carvajal, o Marquinhos, Sérgio Ramos... mais o William Carvalho já está, David Silva, Lionel Messi, isto vem para aqui para o lado, mais o nosso Bruno Alves, o nosso grande Bruno Alves, tem que estar aqui, portugueses tem que estar aqui. Temos aqui Chesney, também um grande guarda-redes, temos o Rames já temos, mas pronto, malta, a cereja no topo do bolo está aqui, malta, Lionel Messi, vocês sabem que é o meu jogador favorito.
E olhem só, nem acredito. Sermos o Messi e agora no próximo tenho a certeza que será-nos o Cristiano Ronaldo. Mas já temos aqui o Lionel Messi, malta. Muito, muito fixe. Agora vamos fazer aqui um raspa e ganha. E vamos ver se ganhamos aqui algumas carteirinhas, ok? Vamos aqui começar pela primeira. Isto é só raspar. Esta segue jogando. Esta não nos deu nada. A próxima, vamos ver, também é segue jogando, ok? Eu não raspo muito, mas já sei como é que elas são. Segue jogando, esta não nos dá nada. Vocês vão ver mais ou menos como é que isto diz. Isto quando diz segue jogando, quer dizer que não sai nada. Estão a ver? Segue jogando. Bora lá, mais um aqui. Vamos ver se sai alguma coisa. Segue jogando, também não dá nada. Até agora não temos sorte nenhuma. Temos aqui o primeiro golo. Dá-nos uma saqueta. Querem ver, malta? Aqui tem, malta, olhem ali, um golo, uma saqueta grátis. Vocês depois vão ao vosso quiosque, mais perto de vocês, e compram... Isto podem ir a qualquer quiosque, mas vão ao quiosque e sai-vos. Então, esta tem direito a uma carteirinha, como é óbvio. Bora. Aqui, segue jogando. Ok. Segue jogando, também não sai nada. Esta também não. Esta também não. Esta também não, e só temos direito então a uma carteirinha. Como é que é possível? Eu no último vídeo saíram-nos para aí umas 10 carteirinhas quando gravei com o tipo Pain. Mas pronto, malta, tivemos azar aqui, nos segue jogando. Mas bom, ao menos saímos aqui Lionel Messi, como vocês estão a ver. Mas bom, malta, espero que vocês tenham se divertido acima de tudo com este vídeo da Panini. Não se esqueçam de deixar o vosso like, é muito importante. Saímos aqui o Leo Messi, como vocês estão a ver. E não se esqueçam de dizer se querem mais vídeos de pack openings da Panini, de abrirmos chaquetas. E digam-me aí quais são os vossos jogadores, como é que vocês têm na vossa coleção, se vocês também estão a fazer, etc. Ok? Vá, malta, um grande obrigado a vocês. Muito obrigado à Panini por esta coleção fantástica. Já sabem, se quiserem mais, não se esqueçam de deixar o vosso like. Ui, Lionel Messi outra vez! Mas vá, pessoal, espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar o vosso like, tá bom? Um grande abraço, fiquem bem, tchau!